Fala aí, Platinão, você tá bom, hein? Começando aqui mais um vídeo de Leste. Olha só, tropa, mais um bugzinho aqui, né, bem? Agora não consigo fabricar mais nada, galera, olha só. Não dá pra fazer mais nada, tropa, acabou o servidor pra mim. Não consigo, literalmente, fabricar mais nada. Não consigo fabricar uma bomba, não consigo fabricar SMG, não consigo fabricar mais nada no servidor, tropa. Enfim, fazer o que, né, bem? Bom, galera, procurando aqui umas basinhas pra raidar, galera, ainda tem umas bases de madeira. Ó, tropa, eu saí um pouco pro lado de cá do mapa, ó. Agora começou a aparecer de novo as formas. Se eu ir pro lado de lá daquela pedra... Então, meio que uma construção em volta de uma árvore ali, galera. Se eu ir pro lado de lá dela, as formas da mochila somem tudo, galera. E se eu vim pro lado de cá, aí volta tudo normal de novo. Não entendi o que tem aqui, não. Como eu falei pra vocês no vídeo de ontem, né, tropa? Em alguns locais específicos do mapa, que o jogo fica literalmente totalmente bugado, tropa. É como se você nem tivesse no servidor, né? É um trem bem esquisito mesmo. Então, achei uma base aqui pra raidar, galera. Voltei lá na base, peguei umas bombas. E agora já voltei aqui novo pra poder raidar, né, bem? Como eu falei pra vocês, né, galera? Fico dando liberação no mapa aí, procurando base pra raidar, tá? É, lembrando também, galera. Beleza? Ah, bamba! É, eu vou trazer uma série do pra vocês aí, galera. Do começo ao fim do servidor, né, tropa? Falei pra vocês que depois dessa atualização ia entrar no servidor e ia jogar um pouco mais sério, né? Jogar sério que eu falo pra vocês, sim, galera. É começar do servidor, pegar no começo e até o fim. É, então, galera, essa série eu não vou começar solo, tá, tropa? Eu vou começar em duo mesmo. Então eu vou começar provavelmente no servidor padrão aí. Ah, bamba! Filha da mãe, platinha safado. Bom, eu também podia ter bugado mira ali, né, galera? Podia ter pegado direto do gabinete. Eu gastei bomba à toa. E aí, aqui não vai ter muito loot pelo jeito não, viu? Foi início do servidor também, né, galera? Ah, tropa, já descobri pra que serve essa... Essas negocinhas que você pega aqui, né? De senha de cadeado, sei lá. Senha de alguma porta, alguma coisa que você pega ali, né? Então, o local do mapa que você entra tem umas portas escondidas, né, tropa? Bom, levei o loot lá pra base, galera. Deliberação nasci do lado dessa outra base, ó. Não, tem bastante gente que mora aqui dentro, viu? É, por dentro tá de ferro, beleza. Eu ainda não tenho dinamite, galera. Parece que tem gente que já tem dinamite aqui no servidor, mas eu não achei ainda nem dinamite nem C4. Ó, vou subir aqui em cima, galera. Vou fazer colocar uma torre aqui. Uma torre não, uma rampa rapidinho. Eu tenho bomba óleo e tem bastante pólvora, né? Então dá pra raidar duas paredes de ferro aí, tranquilo. Como é que são 200 bomba óleo, né, tropa? Aí complica um pouquinho, né, bem? Vamos ver, se não tiver as minhas paredes por dentro, eu vou raidar, galera. Aqui é uma base de ferro e ela até é meio grandinha, então acho que compensa raidar. Beleza, não tem nada não, tropa. Não vai compensar raidar. Bom, do lado daquela base de ferro ali, galera, acabei encontrando esse outro quadradinho aqui. Eu não ia nem raidar não, mas acabei... Ah, bamba! Não ia nem raidar não, mas como eu tava com a bomba na mochila, quer saber de uma coisa? Vou meter ele bomba aqui, né, bem? Ó, tinha até um SMGzinho. Esse loot que eu acho que não vou nem pegar, não. Ah, não, vou pegar sim, tropa. É, vou pegar, vai ser tudo. Eu vou ter uma outra ali que eu vou raidar também. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ficar com o meu personagem lá dentro. Eu vou ter que sair do jogo rapidinho. Então vou pegar e vou raidar o outro quadradinho que tem ali. E vou me trancar lá dentro, vou esperar, galera. O jogo vai entrar em manutenção de novo. E eu vou aproveitar pra fazer as coisas que eu tenho que fazer aqui. Ó, já fiquei com roupa full osso e SMG. Aqui, esse quadradinho aqui, galera. Só que eu já tinha bugado mira nela antes. Eu vi que tinha um lootzinho até mais ou menos aqui. Beleza, aí, bomba óleo. Caramba! Ah, outra coisa também, galera. Cuida na hora de colocar as bombas ali, tropa. Se você colocar as bombas muito rápido, galera, ela dá um problema de a bomba, às vezes, bugar também, tá? Eita, não, quebrou foi tudo. E o luz tá meio atrasado, galera. Como se tivesse um delay no servidor. É um trem bem esquisito, tropa. Ó, mais bomba óleo. Duas ou três, não sei. Ó, aqui deu um pulozinho até bom. Até mais ou menos, né? 10 bomba óleo só. 12, na verdade, tem um do gabinete também, né? Mas é isso aí, galera. Vamos trancar aqui rapidinho, que o servidor vai entrar em manutenção. Eu vou fazer o que eu tenho que fazer aqui na minha casa rapidinho. E aí, quando o servidor já voltar, eu já vou conseguir jogar de novo normal, né? Provavelmente vai entrar em manutenção por causa de alguns celulares que não tá entrando, galera. Provavelmente eles vão arrumar isso daí, né? O problema é que vai atualizar, vai arrumar uma coisa e vai piorar a outra, né, tropa? Sempre assim, eu não sei o que eles têm, não. Já bugou o gabinete também. Esse bug do gabinete aí, galera, bugou comigo. Eu consegui colocar dois gabinetes na mesma base, tropa. Porque eu tava colocando um gabinete e eu tinha dois gabinetes na mochila. E aí meio que bugou que o gabinete e não foi ao mesmo tempo. E quando apareceu os dois gabinetes, galera. O trem mais esquisito do mundo. Tá, galera, aqui a outra coisa também. Tem uma ponte aqui, ó. Tem umas pedras bem aqui, tropa. Só agora não tá aparecendo. Mas tem umas pedras bem ali, ó. Essa ponte aqui é bem bonita, galera. Eu não tinha visto ainda essa ponte aqui. E é aquela ponte que liga o mapa um do outro.
Olha o Platino correndo aqui, eu tenho uma 12 guardada aqui, ó. Oi, Platino, você vai morrer, bem. Não adianta, pessoal, não tem como correr. Faz hora que ele tá correndo de mim, coitado. Tá, vou matar ele logo. Tome. Oxe, não deu dano, não. Olha o bug, galera. Meu Deus do céu. E tava perfeito o mapa, tropa. Eu não sei o que que eles fizeram, não, viu? Sinceramente, eu não sei o que que eles fizeram e pra que que eles fizeram, né? Eles tentaram arrumar uma coisa e ferrar a outra. Aí agora, falando nisso, aquele risquinho que fica na, bem no meio da tela, isso, na mira ali, ó, já sumiu. Já não tá mais. Só que pra isso eu tive que fechar o jogo e abrir umas 30 vezes, tropa. Só que é melhor, né, galera? Porque às vezes aquele risquinho que fica no meio da tela, dá a impressão que tem um carinha deitado. Às vezes você tá mirando ali no... É, correndo e às vezes dá a mira dá certo no morro, alguma coisa. Dá a impressão que tem alguém deitado. Você vai correndo lá do nada e você percebe que é a mira, né, que tá bugada. E falar em bugada, olha só. Outro bug, né, Ben? Fiquei aqui, né, começou aquela tela de carregamento. Tava passando um carro, o cara parou com o carro aqui, me matou. E eu não consigo nascer agora, não consigo dar liberação. Não consigo morrer, não consigo renascer, não consigo usar o reviver, não consigo fazer nada. Eu não sei se pro cara que me matou também tá assim, ou é só pra mim que tá assim. E aí, agora tem que fechar o jogo e abrir de novo, tropa. Não tem o que fazer. Aí, essa aqui é a base de, daqueles, né, daqueles coisas que vocês já sabem, né, tropa. Não vou nem falar o nome. Mas que é a base daqueles bichos. Aqui não dá pra construir base, tá, galera? Pra quem não sabe, aqui eu acho que raidaram, né? E tentaram, de certo, tentaram colocar o gabinete. Só que nesse local ninguém consegue construir, né? A não ser que você seja um profissional, igual o Platinho que construiu aqui, né, tropa? O profissional você já sabe o que é que eu tô falando, né? Falei pra vocês, não ia nem... ia evitar até de falar até esse nome aí, né, galera? Porque é uma coisa muito escrota, né, tropa? Tá enjoativo já esse negócio aí. Nossa senhora. Esses negócios desses Platinos aí com esses talentos tupados já tá enjoativo, tropa. Literalmente, tá chato isso já. Já passou de engraçado, já tá chato. Bom, vim na minha última tentativa aqui, galera, aqui na Bomb Shield, disseram que tinha cartão roxo. E eu ainda não consegui fazer cartão roxo em nenhum local aqui nesse mapa, não tinha cartão roxo. Na verdade, até agora não achei ainda o cartão roxo. Na verdade, achei o cartão, tropa, só não achei o local de fazer o cartão, né? A sala de cartão roxo. Aí eu perguntei na rotada de guerra onde tinha, os Platinos falou que aqui na Bomb Shield do deserto tinha. Eu já fui lá naquela Bomb Shield do gelo, não tinha, né? Então, de certo, aqui é verdade, tem realmente. Outro local que falaram que tinha também era no aeroporto, tropa. O problema é que o aeroporto você não consegue chegar lá perto, né? E se você chegar, você não consegue sair. Então eu não vou lá com luz, porque eu sei que eu vou perder tudo, né, tropa? É, esse bug ali, galera, que geralmente quando acontece, eu já descobri, tá? É só você se afastar do local até chegar no local que ele desbuga. Você só vai andando, não aperta pra olhar mais nada, galera. Simplesmente andar pra frente com o personagem, tá? É, galera, cheguei aqui no local, eu acho que é aqui, ó. O Platinho falou que era mais ou menos dentro da água. Não, eu já caí dentro da água também, ó. Tem que cuidar que tem uma sereia ali. Sobe, sobe, sobe. Ah, tá aqui a escada. Acelera, bem, acelera, meu Deus do céu. Ih, parece que tem alguém chegando aqui, tropa. Eu escutei alguém dando tiro. Vou tentar pegar essa caixa aqui. Não tem nada de bom também. O problema é que eu não tenho o galãozinho de oxigênio, galera. Ó, o Platinho chegando. Olha, imagina, galera, liberando. Se fosse tudo em chuva de dois mãos, eu vou botar. Que respeito, Alfa, bem. Platinho! Deixa eu te matar, Platinho. Ô, Platina, viu? E o Platinho, velho, veio rushando com tudo. Achando que jurava que me matava, né, tropa? Coitado do Platinovski. Nem sonhava que era o Alpha que tava aqui. Nossa, tava até com câmera mochila aqui. Bom, galera, é isso aí. Vamos tentar... Deixa eu matar essa bicha aqui. Opa, essa aqui eu não tinha visto não, não. Sereia, sirena, sei lá do que o nome desse bicho. Aí eu não tô com um galãozinho de oxigênio, galera. Ele morre muito rápido. Acaba o oxigênio muito rápido do personagem. E agora, pra onde eu vou? Ih, ferrou, tropa. Não sei pra onde eu vou agora. Vamos voltar. Ahá, pronto. Ferrou. Meu Deus do céu, agora já era, tropa. Ah, eu não posso perder meu loot. Fala sério. Ah, não, galera. Se eu perder meu loot aqui, eu saio do servidor. Ah, eu quito do servidor na hora. Mas não é possível. E agora não tem saída, galera. A rampa tá aqui. Por que que não sobe? Olha isso. Ah, não. Fala sério. Bom, mas eu tenho um reviver, galera. Se não me engano, depois que você usa o reviver, você volta a zerar o oxigênio ali, né? Então vai começar de novo. Só que eu tenho que achar a saída de qualquer jeito, galera. Tanto pra voltar ou pra ir pra frente. Um dos dois. Meu Deus do céu. É, galera, não adianta, literalmente. O melhor mapa até agora não tem jeito, galera. Não é indiscutível. É o continente, né? Que é o primeiro mapa lá, né, tropa? Não tem discussão, galera. O primeiro mapa é o melhor ainda até agora. É, eu usei meu reviver mesmo. E agora o personagem tá bugado, não consigo subir com o personagem. Sobe, sobe, sobe. Já vai acabar o oxigênio de novo, eu toquei de baixo ainda. Ah, consegui subir, beleza. Eu tô rápido ainda, galera, que eu tô com a hélicezinha ali, ó, pra andar mais rápido, nadar mais rápido, né? O problema é que eu não tenho o galãozinho de oxigênio. Aí morre muito fácil.
É, eu não sei pra onde que tem que ir, galera. Falaram que tinha um cartão roxo aqui debaixo. Agora, aonde que é o cartão roxo? E lá vem a sereia de novo atrás de mim, ó. Meu Deus do céu. Agora ferrou de vez. Então, libera, libera. Aí, agora não dá dano. Ah, pronto. O jogo já bugou de novo. Agora não dá dano. Quer ver que a arma nem carrega? Olha lá, tô falando. Aí, voltei lá pra trás de novo. Meu pai amado. Ah, não, galera. Desisto desse servidor. Vou quitar mesmo. Amanhã eu começo no continente, do começo ao fim do servidor.